que estão assistindo, venham para a festa do Divino, em AMB. Nesse momento começa a procissão que saiu aqui do Rio, onde os irmãos se encontraram na canoa, com destino aí à paróquia Nossa Senhora do Navegante, no centro. Então agora eles vão passando por em cima dessas pessoas, pessoas humildes, que fazem a promessa e querem receber a bênção do Divino Espírito Santo. Então, neste momento, começou a procissão, está aí o pessoal aqui, a comissão de frente, né? Comissão de frente aí do Divino Espírito Santo, fazendo o abre-alas para que os irmãos possam passar aí por cima das pessoas que fizeram a promessa ao Divino Espírito Santo. Vamos tentar falar com alguém aqui? A promessa para o Divino Espírito Santo? Isso, fiz. E hoje espero receber a graça aí através desse pessoal, desses irmãos aí, que vai passar aí por cima de vocês. Qual é o seu nome? Tássia. Espero receber a graça, Tássia? Espero que sim. Deus que abençoe você e tomara que você receba a sua promessa que você fez. E assim, é a história do Divino Espírito Santo. De todas essas pessoas que nós iremos ver por aqui, é que fazem a promessa e esperam receber do Divino Espírito Santo a graça alcançada. Nesse momento está passando um estandarte, o pessoal acompanhando, o arcebispo chegando agora, o arcebispo também acompanhando, logo mais atrás o arcebispo aí, o prefeito municipal, né? Prefeito municipal Rui, e agora vem também a banda municipal de Conchas, a banda municipal de Conchas, né? Abrilhantando essa festa maravilhosa. E logo após a banda municipal, vem os irmãos para que passem por cima do pessoal, para que eles atinjam as suas promessas. Essa iniciando-se a procissão, né? O pessoal que está acompanhando a procissão, a caminho da paróquia Nossa Senhora dos Remédios. Tela o arcebispo do Maurício do Trator, o prefeito municipal, a irmã gêmea presente também. A banda municipal de Conchas apoiando o evento aqui, amigo. A banda municipal de Conchas.
estamos aqui com a Mafalda, moradora de Sorocaba. Primeira vez que você vem aqui na festa de Vindiaibi, ou Mafalda? Primeira vez que eu estou vindo e, aliás, estou muito emocionada. Até cheguei a vir as lágrimas mesmo. Foi um convite de uma amiga muito querida de Sorocaba. Ontem à noite, eu nunca tinha sabido desta festa e vim como se fosse uma brincadeira e nem vim aqui, mas estou feliz de ter vindo. Fiquei muito emocionada, chorei no encontro da canoagem do Divino. Fiz meus pedidos estavam lá e com certeza no que vem vou estar aqui para pagar as minhas promessas. Perfeito, essa é a participação do público na festa do Divino, que às vezes vem para se divertir, mas vê que isso aqui é uma festa religiosa. Você veio para se divertir, comoveu o seu coração e você fez as suas petições, né, Mafalda? Fiz sim, para mim e para os meus filhos, que com certeza absoluta vou receber tudo aquilo que eu pedi e ano que vem estarei aqui deitada. Porque tenho certeza que vou conseguir realizar todos os meus pedidos. Perfeito. Nesse momento, eu revi meus irmãos, né, os irmãos que acabaram de fazer o encontro do Canoas aí no Rio, passando a bandeira do Divino Espírito Santo a quem fez as suas promessas e que esperam que recebam as suas promessas. Aí, pessoal, bem-vindo. Daqui dois minutinhos estamos encerrando nosso trabalho. Serão capazes de pisar em alguém aqui também. E essa não é a minha promessa. Minha promessa é de não pisar em ninguém. Essa é a promessa que eu fiz ao Divino Espírito Santo. Pessoal, bem-vindo aí. Bem-vindos, irmãos. Junto acompanhando aí o pessoal deitado. E os irmãos passando com a graça do Divino Espírito Santo. O pessoal esperando receber, né, a graça do Espírito Santo que fizeram aí as promessas. Estou aqui com meu amigo Lelé, né, um dos moradores nobres da cidade de Envi. Lelé, você é devoto aí do Divino Espírito Santo? Sim. Difícil de uma criança não ser devoto do Espírito Santo. Perfeito. E essa festa maravilhosa aí comove o povo do Envi, né, Lelé? Eu que tenho por aqui há muitos anos e hoje retornando aí com a TV. Isso é uma festa comovente, né? Sim. Eu não sei se tem mais do que ano passado, a gente fica fazendo, sabendo se tem mais ou menos, mas de qualquer forma essa festa cada vez ela é maior, que as pessoas vão entendendo e vai se tornando mais espiritual, não só folclórica. Obrigado, meu irmão, um abraço a você, curto bem a festa. TV Estrela presente aqui na festa do Vinho. Júlia, vem aqui comigo, Júlia, vem cá, aqui ó, esse aqui ó, é o último, é a final onde os irmãos vão fazer, estão pagando, passando por cima das pessoas que pagaram as promessas e tal. Ah, daqui 10 minutinhos nós iremos estar lá na frente da paróquia Nossa Senhora do Remédio, onde o arcebispo de Botucatu irá fazer a missa campal. Todos convidados, mas comparecerão no local. Beleza? Essa estrela vai estar presente lá também. Daqui 10 minutos estaremos por lá. Vocês que estão assistindo, venham para a festa do Divino, em Anhembi.